Esse é um bom motivo para você sair de certos lugares que vocês estão e parar de andar com certas pessoas que estão abrindo as suas feridas. Porque frequência pode abrir, frequência pode fazer o quê? Pode curar. Você pega laser, por exemplo, você vai tratar uma ferida na boca, você bate laser, a ferida fecha. Você bate laser numa ferida, é uma luz. Você imagina qual o poder da luz. Alguns de vocês estão ferrados na vida justamente pelas companhias, frequência errada. Então vocês querem a cura. E se eu falar que vocês são um remédio? A gente tem uma dificuldade na vida de sempre procurar fora da gente o que já tem aqui dentro. Por exemplo, às vezes a pessoa fala assim, meu pai já foi garimpeiro, eu fui garimpeiro mirim, né? Mudei a minha vida inteira, segui meu pai, eu morava com a minha mãe. E aí em 96 meu pai, eu vou ganhar a vida, eu vou virar garimpeiro. Aí a gente montou com ele atrás desse sonho aí. Ele achou uns esmeraldos treinar e ficou satisfeito. E aí o que acontece? A gente tem coragem de mudar completamente a nossa vida para ir para um lugar, fazer um monte de buraco e achar esmeralda, rubi, ouro e tudo mais. Mas se eu te falar que a verdadeira riqueza, a verdadeira cura, não está nem a 1 metro de distância de você, está aí dentro de você. Eu sei que fica parecendo papo de coach, papo de gente que conversa fiado ou motivacional. São certas coisas que para mim são irrelevantes. A cura de verdade está dentro da pessoa. A doença também é ela mesma em pessoa. O maior problema que existe é a própria pessoa. E aí o que você vai entender? Tem um negocinho que chama cicatriz. Tem a ferida. O que é que está tocando aí? Tem um negócio tocando aí? É um celular de alguém numa bolsa. É seu? Então o que a gente tem que fazer? Nós temos que pegar essas três coisas aqui, ó. A ferida, a cura e a cicatriz, né? Eu vou usar meu dedo aqui, ó. Essa parada aqui, ó, da cura. Cura. Cura o quê? Primeiro passo é a ferida. Como é que essa ferida foi aberta? Quem fez a ferida? Depois, a gente tem o remédio. Depois, a cura. Esse aqui é o ciclozinho da cura, ó. A cicatriz. Ensinar um negócio bem rápido. Nenhuma ferida que você tem foi fruto de uma coisa. As feridas que nós carregamos é fruto de algum relacionamento. Então, se você crescer um pouquinho, amadurecer, você vai começar a ficar antiferida. Você vai ficar menos ofendido até não ficar mais ofendido. Você vai parar de se importar com as besteiras que as pessoas falam. Eu, por exemplo, quando eu vejo uma pessoa me atacando, hoje um advogado me mandou um vídeo de um cara me chamando de satanista. E aí, na hora que ele falou, tem um cara aqui que tá te chamando de satanista, aí eu falei, normal isso aí, esse povo fica tudo falando de mim mesmo. Aí ele falou, não, mas esse vídeo aqui eu vou derrubar pra você. Eu falei, tem que entrar na justiça? É, nem a pau que eu quero. Deixa esse pau quebrar aí. Aí ele me mandou um vídeo e eu falo, não, você tá, achei que você tava falando de gente séria, isso aí tem problema. Isso aí, se você quiser achar o endereço, eu dou uma doação de remédio pra ele, ele tem problema, ele é louco. Louco de verdade mesmo, não é um cara normal. Já fui atrás, ele é o único cara que eu vou atrás para resolver e não dá conta. Ele fica com a nóia na cabeça dele. Eu tenho que fazer os 100 requisitos na cabeça dele e tal. Só que na hora que ele falou, não, o advogado falou, eu pago. Eu quero ganhar esse processo, porque você tá mexendo com a minha vida e tá mudando um monte de coisa. Como que o cara te chama disso? Eu falei, amigo, não quero. Acontece. Aquilo ali pode ferir algumas pessoas, mas não consegue me atacar de jeito nenhum. O que vem na minha cabeça? Se a pessoa não me conhece, eu já respondo assim, a pessoa está falando de mim porque não me conhece, ponto. Segundo, a pessoa está falando de mim porque eu sou rico e ela é pobre, certeza absoluta. Um monte de gente tem raiva de eu falar da Bíblia, por exemplo. Eu não conheço ninguém que tem ciúme da Bíblia, porque quase ninguém entende ela, quase ninguém. Mas as pessoas, os filhos, têm ciúme de gente que fala da Bíblia e é próspero. A prosperidade realmente incomoda em qualquer esfera. Se você, por exemplo, é do direito e fala do direito, mas você é próspero, um monte de gente já não gosta de você. Eles não gostam, não é por causa do assunto que você está falando, é por causa da prosperidade. Então o que eu faço rapidamente, que é um processo de ressignificação? É uma ressignificação de escudo, para nem entrar na minha cabeça, tanto faz. Ou para mim a pessoa tem retardo, que é o nível dessa, ou a pessoa está com raiva da prosperidade que eu tenho, ou a pessoa, ela está querendo chegar perto, ela está querendo chamar atenção, e eu já defino a categoria rapidamente e falo, está resolvido, não quero saber disso não. Pablo, realmente, qualquer pessoa que fala de você, você não fica ofendido? Eu já fiquei demais.
Eu já fiquei de cama 3 dias por causa de uma ofensa de muitas pessoas contra mim. Ano de 2012. Pensei em matar essas pessoas. Fala abertamente. Eu pensei mesmo. Pensar não é crime, senão eu não estava contando isso aqui, né? Se fosse crime, tá todo mundo aqui condenado, né? Você já perdeu um ônibus, você não olhou para a cara do motorista e deu vontade de matar ele? E ele olhou para você e falou, vai ficar aí nesse ponto. Ele olhou para você, ele falou, você vai ver, você vai ficar aí. O que acontece? A ferida mostra muito a sua fragilidade. Você vai anotar essa letra F aqui, ó. A ferida mostra a fragilidade que você carrega. Pablo, como assim? Você está me chamando de frágil? Estou chamando de hiperfrágil. Você não foi treinado. Ninguém te treinou a ser uma pessoa forte. E aí esse F você vai lembrar sempre. Ferida quando uma pessoa tem demais, não é porque a imunidade dela baixa demais? O que faz a imunidade da pessoa baixar demais? Tem fatores químicos e não vou entrar nesse fator. Mas se você não conseguir resolver com sua mente, sua imunidade baixa. A sua imunidade baixa rápido. Então está ligada à sua fragilidade, as feridas que você carrega. Pablo, o que eu faço com essas feridas que eu carrego? Você precisa ganhar resistência para não fazer esses ferimentos. Eu comprei um tênis, na verdade eu ganhei de aniversário um tênis, o melhor tênis, que tem um recorde mundial. E aí eu comecei a correr com esse tênis, falei, esse tênis é uma bosta. Por quê? Porque começou a doer bem no meio do meu pé. E aí eu comecei a estudar, fui ver vídeo, fui ver não sei o quê, o tênis estava corrigindo a minha pisada. O tênis não é uma bosta, eu pisava errado e o tênis não suporta. Se você pisar errado, o tênis vai cutucar bem no lugar. Eu tive que mudar minha pisada para adaptar o tênis. Agora eu estou voando no tênis. Ou seja, não era uma bosta. Era eu que não era resistente com aquilo. O tênis com a pisada que ele tem estava mostrando para mim o lugar que estava errado. E eu comecei a pisar de forma certa, parou de doer meu pé. Ponto. A fragilidade, quando você reconhece ela, você quer rapidamente subir o nível. Você quer subir sua imunidade, você quer ficar mais resistente. Ou se quiser ir para um nível mais poderoso, que chama-se antifragilidade, com tudo que acontece você vai ficando mais forte, você vai criando um antídoto. O que, que é emocionalmente falando? Você, uma cobra vem até você, você acha que toda cobra tem veneno. Se eu te falar que quase 90% das cobras do mundo não tem veneno. Você que está machucado, você acha que qualquer pessoa é um problema. Você acha que todo mundo é do mal. Você que é mulher, já namorou um cara ou dois. Se namorou dois, então, para a mulher que namorou dois canalha, nenhum cara presta mais para ela. Nenhum cara. Já teve um pai que não presta, arrumou dois namorados e fica assistindo jornal, acabou. Então, na cabeça da mulher, a ferida está aberta. Isso mostra seu índice de fragilidade. Você vai ter que diminuir a fragilidade, aumentando a resistência e depois aumentando a antifragilidade. Quer ficar mais forte com tudo que acontece com você. E aí está um grande lance que você nunca mais vai esquecer na sua vida. Não é o que fazem com você que determina quem é você. Você é determinado pelo que você faz com o que fizer com você. Então está um grande lance. Não se preocupe porque vão ferrar você, vão decepcionar você. Só que você tem que criar um antídoto disso. Uma das coisas que eu tenho mais prazer no mundo emocional é de não deixar ninguém acessar meu quadro emocional, meu lar emocional, o salão da minha alma. Não deixo. Isso é tão pesado que eu não dou esse acesso nem para minha esposa. Talvez ela esteja assistindo agora e eu tenho que falar e repetir. Ela sabe. Tem uma parada minha assim, ó. A salvação é individual, sim ou não? Se a salvação é individual, vamos lá. Meu espírito é único diante de Deus. Minha alma é única. Se eu não quiser ser salvo, eu vou para o inferno e minha esposa vai para o céu. Ou seja, então não tem nada a ver a alma um com o outro. Esse trem de alma, cara, metade, isso é tudo besteira, isso é mitologia. Nós somos uma só carne. O que é uma só carne, biblicamente falando? Nós temos um produto genético em sociedade. O que é? Filhos. Mas meu corpo, eu sinto as minhas dores, ela sente as delas. Vocês conseguem entender isso ou não? É difícil falar para a sociedade que não é madura, é infantil, é frágil. Por exemplo, um cristão, ele foi enganado com o crentez a dizer que Deus está preparando uma pessoa para você. Para com essa conversa, você vai ficar machucado, você vai ficar chateado com Deus. Vocês ficam culpando Deus. E a ferida está sendo aberta em você. Você perdeu um parente, é culpa de Deus. Não, a culpa não é dele, a culpa é sua. Não, a culpa não é minha não. Então, a culpa é em quem morreu, ué. A culpa é da pessoa. A maioria das pessoas que morrem é imprudência, é não ir no médico, é não se alimentar direito, é não cuidar do coração, é não fazer as próprias coisas delas. Aí você põe a culpa em quem? Em Deus. Qual ferida que você tem que fechar com uma das mais graves, tá? Essa ferida é fedida e você fica lambendo ela a vida inteira. Anota ela aí. Chama vitimização. É a mais perigosa que existe. Quando você se coloca no lugar de vítima e fica lambendo essa ferida. Estrinho sara nunca, cheio de bicho. E você, tudo que você vai fazer, você fica linkando a sua vida ao seu papel de vítima. Então essa primeira fase aí, que é essa ferida, mostra a sua fragilidade. Tem o nível 2, o nível de resistência.
Nível 3 é frágil. Então, tudo que vai acontecendo com você, você vai ficando cada vez mais forte. Se você é antifrágil, não tem. Antifragilidade é igual antídoto. Por exemplo, eu ficava puto quando alguém me chamava de burro, que eu me achava muito inteligente. E olhava pra pessoa, um dia eu quase saí na porrada com o cara no trânsito. O cara me xingou de qualquer coisa, eu não importei. Aí ele falou, burro! Eu catei uma ré e fui atrás dele. Eu falei, agora você vai apanhar. Tipo assim, que bobeira que é essa? Também já fui bobo, eu sei como é que é. Por isso que eu dou conta de dar as explicações certinhas pra você sair daí. A pessoa xinga sua mãe. Minha mãe? A ideia da escola, você sabe disso, né? Xinga minha mãe, vai ver. Lá em casa tá treinado. Qualquer um que falar da Santíssima Carol, os meninos vão falar assim pra criança. Você é macho mesmo? Pega o telefone aqui, liga pra minha mãe e fala você pra minha mãe. Eu quero ver se você é macho. Vai lá e resolve você. Minha mãe vai buscar aqui, eu vou pedir pra ela vir, eu quero ver você falar na cara dela. Acabou, desmonta a criança. Na hora você não fica com treta de mãe pra você. Mas desde pequeno vem gente fazendo besteira por causa de mãe. Por quê? Porque não sabe tratar emocionalmente. Vai abrindo as feridinhas. O papai prometeu um negócio. Não cumpriu, abriu uma ferida. O que vai acontecer? Seus traumas, seus bloqueios, suas feridas, elas estão aí, são dezenas. O que nós precisamos? Precisamos dos remédios. Você vai lembrar desse R aqui, ó. Remédio, ressignificação. O que nós temos que fazer com o remédio? O remédio para a ferida é ressignificação. A ferida está aí dentro e o remédio também está aí dentro. Ressignificou. Como é que chega na cura? Eu tenho que ter uma nova experiência. Eu tenho que pegar e ter uma nova experiência e não apagar a outra. Eu preciso só de viver uma nova. Vivi uma nova experiência. O que a gente faz ali naquele processo do remédio? O remédio está aí dentro. Ficou forte, aquilo já não incomoda mais. Só que depois que eu consigo ressignificar, muda tanto que as pessoas em volta olham para você e falam assim, como é que você fez? Tem gente que não supera uma traição a vida inteira. Ela fica ruim a vida inteira. Tem gente que não suporta um negócio dar errado. Uma das coisas mais amáveis que eu tenho na minha vida é o poder de não importar mais com a coisa depois de 5 segundos. Anota isso, é um baita remédio. Que remédio? Você contar 5 segundos, se você não der conta de resolver 5 segundos, você liga, toca aquela palavra com F. Toca a palavra com F e fala, chega. O que é esse? A ferida mostra sua fragilidade. O remédio é a ressignificação. Não consigo ver nada mais poderoso na vida que ressignificar esse negócio. Fala assim comigo, ressignificar é dar outro sentido. Outro significado. Então, quando eu resolvo isso dentro de mim, o que eu vou fazer? Eu vou criar um negócio que pessoas vão prestar atenção na minha cura e vão falar, como é que você fez? Você nunca falou disso para ninguém, mas vai aparecer gente de todo lado, porque a cura, ela chama atenção. Você antes se importava com alguma coisa, porque todo mundo, meu Deus, tem um grande amigo, que ele, quando chegava perto das pessoas, nunca imaginou que existia isso na vida dele. Ele chegava perto das pessoas, e aí se ele perdesse o interesse na conversa da pessoa, conversando com a pessoa, ele virava de lado e ia embora e largava a pessoa. Tem gente aqui que é desse jeito. Aí ele, Pablo, esses três de desbloqueio é real? Sim. Eu não acredito não, isso aí é tudo conversa sua, né? Tá bom. Aí eu lembro que eu parei com ele num pit dog em Goiânia, no lugar de fazer sanduíche. Dentro do carro, acho que a gente acabou essa conversa 2 horas da manhã com ele desbloqueado. E eu falei, você sabe por que você não presta atenção nos outros? Porque você se sentiu rejeitado. É um bloqueio de rejeição. E logo você se sentiu nessa rejeição. Isso deve ter sido de forma reiterada. E aí fui caçando, fuçando. Ele virou e falou, eu sei o que é. Eu falei, o quê? Todos os dias, meu pai e minha mãe, eles combinavam para ver quem ia me buscar na escola. Só que meu pai, quando era a vez dele, ele falhava muito. Minha mãe também. E diversas vezes eu fui parar na escola, na casa da diretora, esperando eles até a noite. E eu falei, qual que é o seu sentimento de abandono, de rejeição? Por que seus pais não iam? Porque era mais importante o trabalho. É o que aconteceu? Instalou o negócio dele. Que se a pessoa não tiver nenhuma uma forma de dar retorno para ela, para ele no caso, ele não dava atenção. Ele fazia como a mãe e o pai faziam. Aí criou um padrão mental. Ficou uma ferida aberta. Você não sabe o que acontece na sua cabeça quando você é uma pessoa que não...
que tem uma ferida, por exemplo, de rejeição e abandono aberto. Você não sabe, você faz um monte de comportamento igualzinho. O que aconteceu? Rolou desbloqueio. Ele pediu perdão. Pra mim, né? Porque falou que era balela. E um grande amigo, e dificilmente uma pessoa que conhece você também da infância, esse é grande amigo, dificilmente uma pessoa que te conhece vai olhar pra você e falar: você não vai resolver nenhum problema meu, isso é conversa sua. Resumindo, a sogra dele me agradeceu, a esposa dele me agradeceu, todo mundo que descobriu o desbloqueio agradeceu, porque nunca vira ele dar atenção pra todo mundo desse jeito. Ele não dava. Começava a falar, virava as costas assim e embora. Falando. Então, eu vou te dar uma tarefa, anota a tarefa: listar suas feridas. Então o que acontece? Quando você coloca um novo significado, deu um novo significado, deu um resultado, vai vir o quê? A cura. O que é a cura? Lembra de um tratamento? A cura é paulatinamente, um dia após o outro. Você fez uma cirurgia, dá para sair jogando futebol? Não dá. Você está lá com fratura exposta, dá para recuperar já e sair fazendo as coisas? Não dá. O que nós precisamos fazer? Identificar a ferida. Então a tarefa de agora é: identifique suas feridas. Feridas abertas. Pode chamar de bloqueio, pode chamar de evento emocional, pode chamar de trauma, pode chamar do nome que você quiser. Eu vou te falar o que é. Coisa que te impede de fazer algo novo. Então, por exemplo, você tem escassez, foi colocado em casa provavelmente pelo seu pai, uma ferida que está aberta. Como é interessante a escassez, é uma ferida que não trata de uma vez, ela vai só diminuindo de tamanho. Se você colocar pressão nela, ela vai diminuindo de tamanho. E essa diminuição de tamanho vai diminuindo até fechar. Todos os bloqueios são desse jeito. O remedinho é a ressignificação. Ressignificou, teve resultado, aí vem um processo de cura. Como é que cura? Fala assim, ó, a cura precisa de tratamento. Então eu tenho um remédio, ressignifico, comecei. Para chegar na cura, eu preciso de um tratamento. Você vai pegar aqui e escrever assim, ó, tratamento. Por que a gente gosta de culpar o demônio? Você é demônio, porque demônio põe a mão, ou então de longe fala, tá expulsado em nome de Jesus. Aí o demônio sai e você fica perfeito, né? Não, não é demônio não, é você precisando de tratamento. É difícil tratar uma pessoa. Demônio você expulsa, irmão, você vai expulsar para onde? Gente, é sério, assim, tem todo respeito com toda a religiosidade de todo mundo, mas é muito chato a pessoa que fica bitolada num certo assunto. Eu bem sei que algumas coisas não são emocionais, eu sei que são espirituais. Eu tenho discernimento do espírito. Eu sei que tem coisas que são só físicas, a pessoa é uma preguiça. E aí o cara que não entende das esferas culpa demônio por causa de coisa física, o outro culpa coisa emocional, mas é espiritual. Se você tiver o mínimo de discernimento, já é o suficiente. Mas se você tiver dúvida qual área é, resolva todas. No físico vai comer direito, vai sentir amado e vai exercitar. Na alma, vai ressignificar, vai apontar essas feridas suas e vai ter os seus micro resultados. No espírito, vai falar com Deus. Trata os três. Pablo, eu queria saber certo, onde está o problema? Trata os três. Mas lembra de uma coisa, todo mundo foge de tratamento. Porque tratamento é chato. Todo mundo queria solução instantânea. Um dia uma menina me ligou, você desbloqueou os outros mesmo, igual o fulano falou, eu desbloqueio. Meu pai é um dos homens mais ricos aqui de Alphaville, que construiu Alphaville, e ele está fazendo, eu não vou falar o que ele estava falando, senão eu vou acabar falando quem é o cara. Resumindo, ela ligou para falar, quanto você cobra para vir aqui na minha casa desbloquear meu pai? Fez nada. Ah, então vem aqui, filho, não vou. Para ele vir no meu ADP. Você sabe quem é meu pai? Não, ele vai sentar lá, eu nem vou saber quanto que ele tem de dinheiro, isso é problema dele. Você quer falou? Não vou, ele não vai, quer dizer. Eu falei, ele me ouve? Não, ele acredita no que eu falo? Não, então esquece. Nem sempre pagar milhões, vai funcionar nada. Ai, Pablo, o seu negócio tinha que ser igual ao científico, tinha que funcionar com todo mundo. Rapaz, tem remédio que você põe, que tem princípio ativo e não funciona porque a pessoa não acredita. Jesus era um cara, promovia um milagre na terra dele, não saía nenhum. Você não entende o que é frequência, não? Esse é um bom motivo para você sair de certos lugares que vocês estão e parar de andar com certas pessoas que estão abrindo as suas feridas. Porque frequência pode abrir, frequência pode fazer o quê? Pode curar. Você pega laser, por exemplo, você vai tratar uma ferida na boca, você bate laser, a ferida fecha. Você bate laser numa ferida, é uma luz. Você imagina qual o poder da luz. Alguns de vocês estão ferrados na vida justamente pelas companhias, frequência errada. Resumindo a conversa, nem quero saber de conversa de gente que tem dinheiro para me pagar para ir lá fazer isso. Outra vez um casal falou, quanto que custa fazer um MDP aqui em casa? Eles são bilionários. Eu falei, R$1 milhão. Eles falaram, pode mandar a conta que a gente quer. Como é que é? Você desbloqueia separado ou o casal junto? Eu gelei, eu falei, caramba, mano.
Você não vai pagar mesmo 1 milhão? Vamos. Aí eu olhei para a cara dos dois, fiz umas perguntas, falei, não tem agenda não. Vizinho meu, do meu condomínio, queriam pagar 1 milhão de reais para eu aplicar o MDP para eles, só os dois. Aí eu falei, gente, é tão mais fácil. Na época era 7.500, tem alguns anos atrás já. Vai aí, hoje é 15 mil reais, você vê, a pessoa ia pagar 15 mil para os dois. Ia... Não, a gente é... Não, a nossa... Não, a gente é importante demais. Eu falei, então fica com o bloqueio. Fica com isso aí, acha outra pessoa, paga, pega esse 1 milhão aí, arruma 10 gurus para resolver seus problemas. As pessoas, elas querem o tratamento do jeito dela, elas querem tomar um tipo de coisa que não vai resolver, e quanto mais tem dinheiro, mais arrogante fica. É normal, por que que pobre não gosta de rico? Porque realmente ele quer resolver quase tudo com o dinheiro. Tratar é um negócio muito duro. Tem gente aqui no prédio que agora deu o braço a torcer e está correndo, né, aqui das empresas. Começou a correr os 5 quilômetros. Aí começou a pôr pressão nos 5 quilômetros e olha a gente fazendo 8, igual o Jasper, passando em alta velocidade. Vai mais longe que ele e volta mais rápido. Aí dá aquela depressãozinha, mas você não gastou horas com isso, você não tratou seu cardio. Você precisa de tratamento.